Um dia histórico para o município de Cachoeira do Sul. A Companhia Rio Grandense de Saneamento entregou à comunidade o restauro do Chateau d'Eau. A obra recebeu um investimento de mais de R$ 1 milhão. O monumento também foi tombado como patrimônio cultural do estado, para tornar ainda mais especial uma apresentação da OSPA marcou a reinauguração. Iniciado em abril de 2016, o restauro resgata as características do projeto original do Chateau d'Eau, que em português significa castelo de água, e torna o local um ponto turístico da cidade. Esse ato é um ato de muita importância, porque ele tem o protagonismo da comunidade que preserva um bem que é seu, mas que culmina também pelo ato de tombamento como integrante do patrimônio cultural do estado, essa maravilha que é o Chateau d'Eau, esta edificação que é conhecida como um cartão postal da cidade, o símbolo da cidade, que tem a ver com a história de Cachoeira do Sul e agora passa a ser integrante do patrimônio cultural do estado.